não sei se vai dar certo, se vai dar errado, mas tudo bem. Com essa clear slime, mas ela não tá tão clear, porque eu fiz ela ontem, então, né? Mas aqui. E eu vou tentar colori-la com esses giz líquidos da New Pen. Olha, eu tô aqui, ó, com cola clear, porque se eu colorir e ela ficar dura, eu posso arrumar com a cola clear. E se ela ficar muito mole, eu tenho um ativador. Então, bora começar a fazer a experiência? Bom, eu vou tirar esses dois porque eu vou deixar aqui no canto, porque eu não sei se eu vou usar, né? Aqui, eu vou pegar minha clear. Ela está super clear, olha isso. Tirar ela aqui do pote. Aqui. Pronto. Deixar ela aqui no canto também, esse pote. Bom, como eu tinha dito, eu não sei se vai dar certo, se vai dar errado. Então, eu vou sortear uma cor pra ver que cor eu vou colorir. Vamos lá. Em 3, 2, 1, vamos sortear. Essa. Cor verde! Uhul! Eu vou separar aqui, ó, um pedaço da minha slime aqui. Vou pegar um pedacinho dela, vou deixar isso aqui no canto. Aqui, ó. Vou dar uma mexida nela antes. E vou deixar ela aqui. Ó. Deixar ela aqui. E vamos lá. Tomara que dê certo, gente. Vamos sacudir. Vamos lá. Ai, será que vai ficar verde mesmo? Vou mexer. Eu acho que tá dando certo. Que linda! Gente, deu certo. Deu certo, mas ela ficou um pouco grudenta, né? Mas ok. A gente coloca um pouco de suador. Eu quero um verde mais vivo. Vou colocar um pouquinho mais de verde. E eu nem tinha colocado tanto verde. E ela já ficou assim, um verde muito bonito. Eu acho que assim tá bom. Vamos mexer. Gente, deu certo. Ela ficou verde, ficou um verde neon, né? Olha, porque a cor do meu giz líquido era um verde neon, né? Então, deu super certo. Eu adorei. Só que ela ficou um pouco grudenta, né? Vou colocar só um pouquinho aqui, ó, do meu ativador, pra ela parar de grudar na minha mão. Só um pouquinho. Aí, ó. Vou desgrudar aqui, ó. Então, já ficou grudado. Desgrudado aqui. De cima. Foi. Então, vamos lá pro próximo. Vou deixar esse aqui de lado. Aqui do ladinho, aqui na frente. Eu vou tirar aqui o verde pra mim não sortear ele de novo, né? Vamos lá. 3, 2, 1, já. Roxo! Vou separar mais um pedaço da minha clear. Esse pedacito. E vou começar a colorir com minha slime. Sacode. Olha. Ui, calma aí. Aqui, foi. Vamos lá. Colorir de roxo. Então, né, gente? Então, né? Acho que não deu muito certo. Bom, continuando aqui, né? Opa, nada aconteceu, tá bom? Ai, meu Deus. Olha. Esse roxo. Eu acho que eu não vou colocar mais. Eu gostei desse tom de roxo.
Ficou super lindo. Vou grudar aqui da minha mão. E pra quem não entendeu o que aconteceu, é que foi assim. Eu tava colorindo minha slime com giz líquido, daí eu fiz assim, né? Tipo, pra ele sair a tinta. Tá vendo essa parte aqui, ó? Da onde sai a tinta? Ela saiu e ficou presa na minha slime, entendeu? Daí depois eu encaixei de novo, tá tudo certo. Nada aconteceu, imagina, ninguém viu. Mas tá bom, né? Pronto. Eu vou deixar ela aqui do lado da minha verde. Aqui. As duas que eu já usei eu vou deixar aqui na mesa. Vamos pegar mais uma cor. Vou pegar mais um pedaço da minha Clear Slime. Aqui. Ah, e vocês perceberam que na minha roxa eu nem coloquei ativador porque... não sei. Não ficou tão grudenta. Eu vou colocar agora o giz. Vou colocar o giz pra alisar. Olha que lindo. Vamos mexer. Olha que lindo esse rosa neon. Muito boa. Olha. Isso. Vamos mexer aqui um pouquinho mais. Pra misturar tudo direitinho. Mexe, mexe. Mistura, mistura. Pronto. Já misturei aqui. Vou deixar ela aqui, ó, do lado das minhas outras slimes. Vou desgrudar só um pouquinho da minha mão, né? Porque grudou um pouquinho, mas tudo bem. Não tem problema. A gente desgruda. Vamos pro próximo. Ui! Eu vou sortear aqui o meu próximo. Acho que eu só vou fazer mais um, gente, porque senão vai ficar muito slime, né? Vamos lá. Eu quero esse. Laranja! Eu acho que as cores predominantes aqui, ó, foram as cores neons, hein? Tive sorte. Vamos colorir. Aconteceu igual aconteceu com o roxo, né? Mas tudo bem. Vamos mexer. Esse laranja ficou bem, né? Ó. E, gente, agora eu fiz 4 slimes, né? 4 cores diferentes. Eu não sei que cor vai ficar, mas eu vou misturar as 4. Vamos lá. Vou colocar aqui. Vamos lá misturar. Vou pegar a verde. A verde aqui. Vou colocar aqui. Pegar a roxa, que foi a segunda que eu fiz. Colocar aqui do lado. Pegar a rosa. Juntar aqui. E a laranja. Juntar, vamos esticar. Ai, que linda! Gente, olha que lindo! Olha que lindo! Qual cor será que vai ficar? Vou mexer aqui. Uou! Até que ficou uma cor bonita, gente. Com as 4 cores. E ainda bem que a nossa experiência deu certo, né?
Eu adorei colorir as minhas clears. E faça você também essa experiência com os giz líquidos da New Fame. Solte sua imaginação, crie, desenhe e me conte se ficou show ou não. Esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Um super beijo e tchau, tchau!